A paz do Senhor Jesus Cristo para todos os irmãos. Deus abençoa quem fala com vocês. É a sua irmã em Cristo, a cooperadora Alessandra Custódio, da cidade de Garapaba, São Paulo. Estamos aqui para mais um dia de oração. É o meio-dia, né, meus irmãos? Estarei lendo aqui uma palavra de Deus para todos e orando, né, irmãos? Você que precisa de uma libertação, você que quer entregar a sua vida a Jesus Cristo, eis aí a oportunidade, né, para você estar entregando a sua vida a Cristo. Nós sabemos que está vindo para buscar a tua igreja. E todos nós temos que nos preparar, né? A Bíblia diz que só há salvação nele. Ele é a porta da salvação. Quem entrar por essa porta será salvo. Quem não entrar está perdido, será condenado. Então, você que está entrando aí agora, Deus está lhe dando uma oportunidade para você entrar por essa porta, né? O Senhor está te fazendo convite para nessa tarde você entrar por essa porta que se chama Jesus Cristo. Está lá em João, capítulo 10, versículo 9. Ele diz: eu sou a porta, e quem entrar por mim salvar-se-á. Olha aí, só há salvação em Jesus Cristo. Jesus quer te libertar. Jesus quer mudar teu cativeiro, a tua vida. Ele quer escrever uma nova história para você. Sim, você que está aí, você que está me ouvindo, você que pensou em tirar a tua vida, você que diz que nada está dando certo, está dando tudo errado e que você está a ponto de desistir de tudo, o Senhor está te dando uma oportunidade para você nesta tarde mudar de vida. É, mudar de vida. Só Jesus pode mudar a tua vida. Não adianta você ir na cartomante, não adianta você ler sorte, não adianta você ir no macumbeiro, no feiticeiro. Quem vai resolver o teu problema é Jesus Cristo. Quem pode te ajudar é só Ele. Está descrito na Bíblia, né? Quem é que pode nos ajudar? Jesus Cristo. Amém? Deus abençoe a paz do Senhor para todos que estão entrando aí. Marilene, Jonathan, nossa irmã Emanuele, Davi Oliveira, Beatriz, Rosimara. Deus abençoe Gilson Ferreira, Vinícius, Ilse Bueno, nosso irmão José Ferreira, Cristiane, Cido Oliveira, Antônio Dias, Edna, Guilherme, paz do Senhor, Michele Martins. Estaremos orando sim. Glória a Deus. A nossa irmã Michele está contando o testemunho. A paz, irmã. Ontem, na oração do meio-dia, pedi a Deus para entrar com providência no propósito. E Deus me deu a resposta ontem mesmo. Pela fé, irmã, e acreditando no Criador, Deus ouviu o meu clamor. Que bênção de Deus, hein, Michele? Deus abençoa a tua fé. Deus abençoa a tua vida, Michele. Que bênção de testemunho, né? Paz do Senhor, irmã Érica Silva, Vanessa, Luana. Deus abençoa Viegas, Vanessa, Simone, Márcia Gomes, Leia Rosalina, nossa irmã Rosinete, Elizabeth, Janaína, Maria de Souza, Dauri Vieira, Ribeiro, Rize Machado, Adriana de Paula, Rosimária, paz do Senhor, Maiara Cristina, Márcio Bebiano, Gilma, Isabel Leme, Jaciara, paz do Senhor. Deus abençoe, estaremos orando por vocês. Jessi Pontes, Isabel Machado, paz do Senhor. Paz do Senhor para o Gabriel também, amém? Silveli Aparecida, Valdemir, Maria do Socorro, Aline Carvalho, amém, estaremos orando. José Maurício, Andréa Carla, Adriana de Cima, Adriana, Marli Carriel, Maria Liberato, Manuel, de Alagoas. Que bênção de Deus, né? Nininha Silva, Ariane Ferreira, Nélio, amém, meus queridos. Deus abençoe a todos vocês, amém. Meu Deus, calor aqui está bastante, meus irmãos. Eu vou ler aqui a palavra de Deus. Está no livro de Salmos 28,
Salmos 28, nós vamos estar meditando na palavra do Senhor. Amém? Vamos meditar aqui. Aqui diz assim: a ti clamarei, ó Senhor, rocha minha, não emudeças para comigo, não suceda, calando-te tu ao meu respeito, que eu me torne semelhante aos que descem a cova. Ouve a voz das minhas súplicas quando a ti clamar, quando levantar as minhas mãos para o oráculo do teu santuário. Não me arremesses com os ímpios e com aqueles que praticam a iniquidade, que falam de paz o seu próximo, mas têm o mal no seu coração. Meu Deus, retribui-lhe segundo as suas obras, segundo a malícia dos seus esforços. Dá-lhes conforme a obra das suas mãos e envia-lhes a sua recompensa. Porquanto não atentam para as obras do Senhor e nem para os que as suas mãos têm feito, pelo que ele os derribará e não os reedificará. Bendito seja o Senhor, porque ouviu a sua voz, ou seja, a voz das minhas súplicas. O Senhor é a minha força e o meu escudo. Nele confiou o meu coração e fui socorrido, pelo que o meu coração salta de prazer. E com o meu canto louvarei. O Senhor é a força do seu povo, também a força salvadora do seu ungido. Salva o teu povo e abençoa a tua herança. Apascenta-os e exalta para sempre. Amém. Meu Deus, tremendo, né, irmãos? Aqui o salmista está clamando a Deus, está rogando a Deus que aparte dos seus inimigos, e ele louva por Deus ter ouvido as suas súplicas, né, meus irmãos? Olha aí, não me arremesses com os ímpios e com aqueles que praticam iniquidade, que falam de paz o seu próximo, mas tem o mal no coração, né? Então ele está pedindo aí para Deus livrar, para Deus apartá-lo dos seus inimigos. Pessoas que na frente é uma coisa e por trás é outra, né, irmãos? Às vezes a pessoa está conversando ali com a pessoa, mas o coração dela está cheio de maldade. Tem muito disso, né, irmãos? Hoje, naquela época já tinha e hoje também, amém? Nós vemos muito, muito isso acontecer, né, meus irmãos? Glória a Deus, mas graças a Deus, que quando nós clamamos o Senhor, o nosso Deus, ele nos responde, ele nos guarda, ele nos livra de todos os males, né, meus irmãos? Amém. Nós vamos orar, vamos clamar a Deus, amém? Ora aí para mim também, apresenta eu aí, porque eu acho que é o calor, irmãos, calor. Tô sentindo mal-estar aqui, amém? Mal-estar, meu Deus. Deus me dá força para orar. Eu acho que eu não sei se é porque é o calor demais, né? Aí eu almocei e o calor tá demais, tá me dando mal-estar. Os irmãos, ora aí também por mim. Eu vou orar por vocês, vocês oram por mim também, tá bom? Glória a Deus, nós estamos sujeitos a passar por isso. Né? Se eu sair daqui é porque eu estou passando mal, estou com mal-estar, amém? Vamos orar, vamos clamar a Deus, calor está demais, glória. Mas é assim mesmo, glória a Deus pelo calor, glória a Deus pela chuva, glória a Deus por tudo, né, meus irmãos? Mas no calor eu sempre fico assim mais sentindo mal-estar, amém? Vamos orar, vamos clamar a Deus, né? Se eu sair, os irmãos sabem que eu não estava muito bem, amém? Senhor, grande Deus, eu creio que eu vou melhorar aqui com a oração também. Glorioso Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, neste momento, meu Deus, Pai, nós nos colocamos, meu Deus, diante da Tua gloriosa e da Tua santa e poderosa presença, Pai. Meu Deus, estende as Tuas mãos agora, Senhor. Vem abençoar, meu Deus, nessa tarde. Pai querido, Pai amado, a cada pessoa que está aqui, meu Deus, conosco orando, ó Pai. Meu Deus, tenha misericórdia, Pai. Perdoa por todos os nossos pecados. Meu Deus, cometidos, omitidos, Senhor. Pai, perdoa, meu Deus e meu Pai, por tudo aquilo que nós fizemos, falamos, pensamos, olhamos. Meu Deus, que não te agradou. Pai, venha nos purificar. Meu Deus, tem misericórdia. Meu Deus,
Tem misericórdia, meu Pai, estende as tuas mãos agora, Senhor, meu Pai, para visitar cada pessoa, perdoando os seus pecados também. Senhor, tudo aquilo, Pai, que nós fizemos, falamos, pensamos, olhamos que não te agradou, Pai, venha perdoar, venha purificar a nossa alma, nosso coração, nosso pensamento. Estamos diante de um Deus tão grande, um Deus tão poderoso, Pai. Nós entramos agora, meu Deus, nos átrios do Senhor. Senhor, meu Deus, nós clamamos agora por teu socorro divino. Meu Pai, eu creio, Senhor, na minha vitória e na vitória dos meus irmãos. Eu creio que o Senhor já está tocando. Eu creio que o Senhor já está repreendendo, meu Deus, todo mal, toda opressão, Senhor, da nossa vida, toda enfermidade, Senhor, que está assolando, meu Deus, o mal-estar devido ao calor muito grande. Eu creio que o Senhor já está queimando. Pai, estende as tuas mãos agora, Senhor, meu Deus, para fortalecer, Pai, para tocar, Jesus, com a tua mão santa e poderosa. Nós estamos orando porque todos nós precisamos da tua misericórdia. Sem o Senhor, sem a tua presença, nós não somos nada. Meu Deus, tu és, ó Pai, a nossa maior, meu Deus, riqueza. Estende as tuas mãos agora. Senhor, meu Deus, eu te dou graças, juntamente com as pessoas que aqui estão. Senhor, pela tua presença, por esta oportunidade, meu Pai. Senhor, meu Deus, muito obrigada por esta oportunidade de nós estarmos aqui, meu Deus, orando, falando com o Senhor, meu Pai, nesta tarde. Meu Deus e meu Pai, muito obrigada pela nossa família, pelo ar que estamos respirando, pelo alimento de cada dia. Obrigada, Senhor, pela luta, pela prova, pela nossa vida. Obrigada, Senhor, meu Deus, pelas tuas mãos que estão estendidas para abençoar cada vida, pelas almas que têm sido salvas. Meu Deus, obrigada por tudo, ó Pai. Senhor, meu Deus e meu Pai, ajuda nós a continuar sendo sinceros, verdadeiros, honestos, humildes. Pai, não deixa que a soberba e nem o orgulho venha reinar em nosso coração. Pai, de poder, tira todas as mágoas desse coração agora. Todo ódio, todo sentimento de vingança, toda avareza, ambição. Meu Deus, toda maldade, toda malícia, Senhor, vai queimando agora. Pai querido, olha essa pessoa, olha o pedido de oração dela. Senhor, meu Deus, visita agora essa pessoa que precisa da tua misericórdia, da tua graça nessa tarde. Estende as tuas mãos para estar abençoando esta vida, Senhor. Porque esta vida precisa de um auxílio, de um socorro. Esta viúva, Senhor, este órfão. Meu Pai querido, visita agora esta pessoa que não tem, Senhor, um salário. Não tem nada, Senhor. Depende, ó Pai, inteiramente do Senhor e do teu próximo também. Pai, vai providenciando tudo o que essa pessoa está precisando. Meu Deus, vai providenciando, vai abrindo as portas que estão fechadas. Espírito Santo, Deus, venha cuidar dessa pessoa. Meu Deus, que está necessitada, precisando de um socorro nessa tarde. Precisando de uma cesta básica. Precisando de um dinheiro para pagar tudo. Pessoa que está precisando de um ombro amigo, de uma pessoa para orar por ela. Senhor, prepara tudo agora. Meu Deus, tem misericórdia. Meu Deus, tem misericórdia desta vida, Senhor. Meu Pai, estende as tuas mãos, socorrendo, tomando providência naquilo que ela precisa. Meu Deus, na tua causa. Senhor, meu Pai, repreende este demônio que está lutando, que está querendo impedir dessa pessoa receber, ó Deus, a tua vitória. Aumenta a fé dessa pessoa, Pai. Aumenta a fé dela, meu Pai. Senhor, multiplica as tuas forças, dá vigor para que ela possa continuar. Senhor, caminhando, meu Deus, na tua presença, Labaçúria. Deus poderoso, visita agora essa casa. Visita agora esta vida com a provisão, com a providência, meu Pai, divina nesta tarde. Meu Deus, vai abrindo porta onde não tem porta. Ah, Senhor, abre a porta agora. Meu Deus, do emprego, de um bom ganho, de um salário melhor para esta vida. Senhor, abre a porta, meu Pai, para esta família. Senhor, estão todos desempregados. Senhor, para esses jovens, Senhor, meu Pai. Meu Deus, tu tens o poder nos céus, tu tens o poder na terra. Paizinho querido, venha dar condição para essa pessoa terminar a reforma da tua casa. Porque está tudo parado, Senhor, devido à falta de condição, Senhor. Meu Deus, prepara o dinheiro para esta pessoa comprar uma casa, Senhor, que tanto deseja. Senhor, prepara,
Meu Deus, meu Pai, Tu conhece a necessidade desta vida, tem vivido de aluguel, de favor, e tem sido tão difícil, é tanta humilhação que essa pessoa tem passado, porque ela vive de favor, Senhor, morando no fundo da sogra, de alguém da sua família. Meu Deus, tem misericórdia, há poder no sangue de Jesus Cristo. O Senhor tem poder de preparar o que essa pessoa está precisando, meu Pai. Meu Deus, vai agindo agora. Vai trabalhando agora. Vai passando a gota do sangue poderoso. Vai destruindo a muralha que Satanás colocou no caminho desta vida, que não quer vê-la prosperar. Não quer vê-la crescer. Não quer vê-la progredir. Esse demônio da inveja. Pai, manda fogo nele agora. Queima esse demônio da inveja, que está usando pessoas, pessoas até próximas desta pessoa, Senhor, pessoas que têm feito até macumbaria, Senhor, para destruir esta vida, Senhor, para impedir as bênçãos do Senhor na vida dela. Meu Deus, queima agora, meu Deus, queima agora, destrói agora, destrói agora, Senhor, meu Deus, vai destruindo agora, vai queimando agora esse demônio, demônio da miséria, sai agora, espírito do devorador, demônio consumidor, demônio destruidor, pega tua bagagem, sai agora dessa casa, sai agora dessa família, sai do caminho dessa pessoa, Satanás, pega tua bagagem, Satanás, e sai em nome de Jesus. Meu Deus, ajuda essa pessoa, Pai, a cumprir com a tua palavra, a ser obediente, a ser fiel, a ser perseverante, a estar de pé na posição que o Senhor quer. Meu Deus, trabalha agora, Senhor. Trabalhe agora, Senhor, meu Deus, fortalecendo esta vida, Pai, a tua fé, a tua vida espiritual, o teu corpo físico também, meu Deus e meu Pai, toca desde o alto da cabeça até a planta dos teus pés, unge toda esta casa, unge, meu Deus, tudo que esta pessoa tem com sangue poderoso, que foi derramado naquela cruz do Calvário e não foi em vão, oh, meu Deus, não foi em vão. O Senhor derramou ali teu sangue carmesinho, teu sangue poderoso, para salvar a humanidade, para libertar nós de todos os nossos pecados. O teu sangue foi derramado ali para nos curar, para nos sarar das enfermidades. Meu Deus, eu creio, Senhor, meu Pai, eu creio que foi por amor, foi tudo por amor. Meu Deus, abençoa esta vida agora, Senhor, meu Pai, derrama o teu amor sobre a vida dela, a tua graça. Tenha misericórdia desta vida, Senhor, da tua família. Senhor, essa pessoa que está desesperada do outro lado. Essa pessoa, meu Deus, que ela não sabe o que vai fazer da tua vida daqui para frente. Estende as tuas mãos agora, Senhor. Meu Deus, vai queimando a seta do inimigo, a fúria dele, Senhor, as opressão dele. Em nome de Jesus Cristo, ó Pai, queima agora. Meu Deus, queima agora, repreende agora essa seta maligna. Repreende esta obra da macumba, esta obra do diabo, esta obra de vudu, esta obra de feitiçaria, de magia negra. Meu Deus, destrói agora todo o poderio das trevas. Desfaça agora pelo sangue de Cristo, meu Pai. Queima agora, queima agora. Meu Deus e meu Pai, Senhor, há poder no sangue de Jesus. Pai, vem nos fortalecer, ó Pai, para que estejamos de pé, fazendo a tua vontade. Meu Deus, salva as almas perdidas. Senhor, meu Deus, traga mais almas para a tua presença. Toca no coração dos desviados, para que eles voltem para a tua presença. Dá força para eles voltar, enquanto é tempo, porque a porta da graça está para se fechar. Meu Deus, a qualquer momento a trombeta vai tocar. Ajuda a estarmos prontos, preparados, apercebidos. Meu Deus, os lombos cingidos, conforme está escrito na tua palavra, a lâmpada acesa, a vasilha cheia do azeite, cheios da tua presença, cheios do Espírito Santo de Deus, em santificação, conservando o corpo irrepreensível, a alma e o espírito, conforme está escrito na tua palavra. Meu Deus, para a vinda do Senhor Jesus Cristo, trabalha, Deus, nesta vida. Meu Deus, que nós todos venhamos ter as vestes nupciais, conforme está escrito, ó Pai, na tua palavra, porque sem as vestes nupciais não vai ter como participar do banquete. Meu Deus, tem misericórdia. Santifica a vida de todos que aqui estão orando comigo. Purifica todo o seu viver. Purifica de todo o pecado e de toda a imundícia, Senhor. Meu Deus, o demônio que está pelejando, querendo derrubar essa pessoa, querendo acabar, meu Pai, com o seu ministério, com a sua vida espiritual, querendo matar a tua fé, Senhor, querendo tirar a tua força usando alguma ferramenta, Senhor, queima agora o laço que está preparado
armadilha que o diabo preparou, meu Deus, contra esta vida, ou até mesmo alguém da tua família. Senhor, dá o livramento, meu Deus, dá o livramento para esta jovem, para esta pessoa que está se relacionando com alguém pela internet. Meu Deus, ela não conhece a pessoa, e a pessoa está usando de má fé, está enganando essa pessoa. Meu Deus, o Senhor conhece a intenção do coração de cada pessoa. Meu Deus, olha aí, meu Pai, Senhor, esta pessoa sendo enganada, esta pessoa, meu Pai, sendo ludibriada por Satanás. Senhor, meu Pai, queima esse laço, corta esse laço do diabo, abre os olhos desta pessoa para que ela veja, Senhor, que é Satanás que está por detrás de tudo, Pai, desse relacionamento. Meu Deus, abre os olhos desta pessoa para que ela veja, Senhor, meu Pai, que o inimigo está enganando ela. Meu Deus, tem misericórdia, não deixe essa pessoa cair, Senhor, na cilada do diabo. Não deixe essa pessoa, meu Pai, cair, Senhor, na armadilha de Satanás. Queima agora, meu Deus, queima agora, Senhor. Meu Deus, vai queimando agora, vai destruindo agora toda a armadilha do diabo, todo o laço de Satanás. Vai saindo espírito da morte também. Vai saindo agora espírito da morte, espírito demônio do suicídio. Sai agora. Sai agora em nome de Jesus. Sai agora em nome de Jesus. Meu Deus, queima agora esse demônio do desespero, toda ansiedade, toda depressão. Queima agora a síndrome do pânico. Queima agora todo medo, ó Pai. Joga por terra agora, em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo, meu Deus, queima agora, queima agora. Pai querido, há poder no sangue de Jesus para destruir agora tudo que o inimigo preparou contra esta vida e contra esta família. Pai, não deixe o inimigo tocar naquilo que é teu, naquilo que foi comprado por um bom preço, com teu sangue derramado lá na cruz do Calvário. Meu Deus, vai tocando agora. Meu Deus, vai tocando agora nesta vida, Senhor. Que esta vida seja renovada, que esta vida seja restaurada, que esta pessoa seja batizada com o Espírito Santo nesta tarde, que ela receba os dons espirituais, os dons celestiais da tua vida, que ela seja preparada e capacitada para a obra do Senhor edificar. Meu Deus, vai operando agora, vai colocando as tuas mãos, tocando agora nesta vida, meu Pai, que está passando por algum problema difícil na tua vida, dentro da tua casa. Meu Deus, tem misericórdia, contempla agora e ajuda esta pessoa a vencer essa tempestade, a vencer esta batalha, a vencer essa luta tão difícil, meu Pai. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, ajuda essa pessoa, Pai, não deixa ela se desviar, não deixa ela desistir, não deixa ela perder as tuas forças, não deixa, meu Pai, ela retroceder, por causa da luta, por causa dos outros, meu Deus, por causa das acusações, das calúnias, das perseguições, meu Pai, tem misericórdia dessa pessoa. Meu Deus e meu Pai, opera agora, tocando agora, meu Deus, vai tocando agora, Senhor, meu Deus, abençoando as vendas dessa pessoa, Pai, estende as tuas mãos agora, meu Deus, multiplicando as vendas. Tem pessoas clamando, porque, Senhor, meu Pai, não está prosperando com as tuas vendas. Entra com a providência, entra com a providência, meu Deus, vai preparando o comprador para a sua casa, prepara comprador para o teu sítio, para a tua fazenda, para o teu imóvel. Meu Deus, prepara, envia mais clientes, ó Pai, o sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus tem poder, envia mais clientes, ó Pai, lá no local do teu trabalho, vai abençoando, vai prosperando. Meu Deus, nós estamos vivendo tempos difíceis, Senhor, meu Deus, quantas pessoas passando luta financeira. Senhor, abre as portas, meu Deus, envia, meu Pai, as pessoas, meu Deus, tu és o Santo de Israel, aquele que é o Criador dos céus e também da terra. Move as tuas mãos, Senhor, abençoando esta pessoa que está com propósito diante do Senhor, de orar, meu Pai, nesse horário. Senhor, essa pessoa que está no trabalho orando comigo agora, orando pela tua causa, orando pela tua vida financeira, que está tão difícil, está tudo travado, está tudo dando errado, contas para pagar, ninguém paga. Senhor, meu Deus, dinheiro para receber, ninguém vem pagar. Meu Deus, tem misericórdia desta vida. Vai operando, meu Deus, vai tocando agora, movendo as tuas mãos poderosas. Meu Deus, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, meu Deus, trabalha.
Meu Deus, trabalha, meu Deus, com as tuas mãos de poder, trabalha, meu Deus. Pai de poder, vai abençoando também, eu te peço agora. Meu Deus, o lar de cada pessoa. Repreende o demônio de briga. Repreende o demônio de contenda. Repreende, ó Pai, o demônio da separação. Senhor, meu Pai, abençoa, une esse casal que está separado. Restitui este lar. Meu Deus, tudo aquilo que essa pessoa perdeu. Perdeu a paz, perdeu a alegria. Perdeu, Senhor, meu Pai, ó Deus de poder, a harmonia que tinha dentro da tua casa, no teu casamento. Senhor, era uma bênção. De repente, ó Pai, começou, meu Deus, a se afastar um do outro, a se esfriar. Mas o Senhor tem poder de restaurar. Senhor, a união desse casal, o diálogo que está faltando, ó Pai, o Senhor tem poder de dar. De que eles tenham o diálogo novamente, a harmonia, a paz. Meu Deus, vai trabalhando agora no coração desse casal que está afastado um do outro, que não tem paz um com o outro. Senhor, que nem sequer olha na cara um do outro mais. Não chega perto um do outro, porque Satanás está no meio deles. Meu Deus, joga Satanás por terra, que está no meio desse casal. Está querendo promover a separação, brigas e contenda entre eles, até mesmo usando o ciúme, a ferramenta do ciúme e da desconfiança. Queima agora, Senhor, queima agora. Meu Deus, esse casal que fica jogando as coisas que aconteceu, o passado, meu Deus, no rosto, na cara um do outro, ó Pai, e através disso, Satanás tem ganhado o terreno, Satanás tem feito eles, ó Pai, brigar um com o outro. Meu Deus, vai queimando agora. Meu Deus, vai queimando agora esse demônio que está se aproveitando da fraqueza desse casal. Ele já achou o ponto fraco de ambos, e por isso ele está tendo êxito dentro desse lar. Senhor, dá sabedoria para esse casal edificar a tua casa. Meu Deus, ajuda eles a andar no caminho do Senhor, para que a sua vida seja uma bênção, para que a sua vida tenha paz e alegria. Meu Deus, vai trabalhando agora. Sai, demônio, agora dessa casa. Sai da vida desse casal, sai do caminho deles. Sai, Satanás, em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Meu Deus, vai operando agora. Senhor, arranca a tristeza e a angústia que está no coração dessa pessoa. Essa pessoa que está, meu Pai, se sentindo aflita, angustiada, desesperada, com medo de tudo, medo de não dar certo, aquele algo que ela colocou nas tuas mãos. Meu Deus, abençoa essa pessoa que vai tirar a tua habilitação, essa pessoa que vai fazer perícia, exame, vai passar por cirurgia. Seja com ela, meu Deus, seja com ela, meu Pai. Usa a mão da medicina, do médico, Senhor. Meu Deus, guarda esta pessoa, livre esta pessoa de todo mal, da morte, meu Deus, das garras de Satanás, da fúria dele, porque Satanás está furioso contra esta vida. Meu Deus, essa pessoa tem sofrido com pesadelos, sonhos malignos, Satanás tentando enganar esta pessoa através de sonhos, através de pesadelos, tem preocupado essa pessoa, a mente dela está preocupada, ela está atordoada, ela não tem se alimentado bem, ela não tem dormido bem. Senhor, tem misericórdia nesta vida, Pai. Vai trabalhando agora. Meu Deus, vai operando agora. Meu Deus, vai tirando agora toda a amarra do diabo. Vai queimando toda a amarra de Satanás. Queima agora, queima agora, queima agora, Senhor. Meu Deus, há poder no sangue de Jesus Cristo. Há poder no sangue de Jesus Cristo. Há poder no sangue de Jesus Cristo, em nome de Jesus. Meu Deus, que esta vida seja abençoada no teu casamento. Que essa pessoa tenha o seu lar restituído, o teu lar de volta. Meu Deus, aquela pessoa que foi embora. Em nome de Jesus Cristo, ó Pai. Meu Deus, eu peço, Senhor, visita também essa criança, esse jovem, essa pessoa que tem o seu estudo, que faz a faculdade, que faz curso. Meu Deus, abençoa essa pessoa. Dá vitória para ela, Pai. Lá na tua faculdade, lá na tua escola. Que o Senhor venha dar vitória para essa pessoa, em nome de Jesus, também nessa audiência. Estenda as mãos, Senhor, meu Pai, sobre esta vida que vai ter audiência. Oh, glória! Vai abençoando para que dê tudo certo, meu Deus, nesta audiência. Que essa pessoa venha ser aprovada. Que ela tenha recursos financeiros, condições, para pagar a tua faculdade, o teu curso, meu Pai. Porque lá na frente, Pai, isso vai ser de grande valia para essa pessoa. Senhor, meu Deus e meu Pai, vai trabalhando agora. Vai trabalhando agora, vai movendo as tuas mãos sobre estes papéis que estão sendo apresentados. Este currículo. Senhor, meu Deus, esta causa. Coloca as tuas mãos, Senhor. Tu és o nosso advogado.
o advogado fiel do teu povo, meu Pai. Nós confiamos em ti e a tua palavra diz que aquele que confia no Senhor é como o monte de Sião. Ele não se abala, mas ele permanece para sempre, meu Pai. Meu Deus, vai operando oricanta labastéria na vida dessa pessoa, que ela está confiante, a fé dela está posta em ti. Senhor, meu Deus e meu Pai, não está posta em objetos, não está posta no homem, mas está posta no Senhor dos Exércitos. Meu Deus e meu Pai, olha quantos estão orando nesta tarde, clamando pela tua misericórdia, pela tua ajuda, pelo teu auxílio, pelo teu socorro, meu Pai. Meu Deus e meu Pai, venha, Senhor, meu Deus, curar, venha sarar as feridas. Cura esta pessoa agora, liberta esta pessoa dos vícios, das enfermidades, também do pecado. Ó Deus de poder, ó Deus de maravilha, vai libertando agora, Senhor meu Pai, soltando as ligaduras da impiedade, vai queimando oricanta, labastéria, todo mal que está sobre esta vida, este demônio, demônio, legião, casta maligna, vai saindo e perdendo as tuas forças agora. Obra de macumba, sai desse corpo agora, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Esse demônio do vício, sai da vida dessa pessoa. Sai, demônio do vício, do cigarro, da bebida, das drogas, da prostituição, demônio do homossexualismo e lesbianismo. Sai dessa vida agora. Sai da vida desse jovem, sai da vida desta mulher, sai da vida desse homem, sai da vida desta criança, essa criança que já está dando indícios de que vai ser, meu Pai, uma pessoa, meu Deus, ó Deus, usada pelo inimigo. Satanás está lutando contra essa criança. Joga por terra esse espírito das trevas, esse espírito de prostituição, esse espírito, esse demônio, meu Deus, terrível, meu Pai. Ó Deus, queima agora o espírito do adultério. Joga por terra, Deus, liberta esta pessoa das vaidades deste mundo, oriclama, das más companhias. Senhor, tu conhece o coração de cada pessoa que tem se aproximado dessa pessoa. Tem uns com boa intenção, mas tem outros que vêm com má intenção. Senhor, que é uma falsa aparência, parecem ser amigos, mas não são. Senhor, por dentro carrega a maldade, a inveja. Senhor, meu Deus, livre essa pessoa do homem mau, do homem fraudulento, do homem sanguinário. Conforme está escrito na tua palavra do Salmo 40, Senhor. Meu Deus, o salmista também clamou ao Senhor, pedindo livramento, ó Pai, para que o Senhor o livrasse e guardasse de todo esse tipo de pessoas. Senhor, que chegasse perto dele mal intencionado. Senhor, meu Pai, livre esta pessoa, abaço decanta. Meu Deus, guarda essa pessoa, guarda a nossa família. Meu Deus, tem misericórdia, Senhor, somente o Senhor para nos guardar. Porque nós não conhecemos o coração das pessoas, a intenção delas, mas tudo está nu e patente diante dos teus olhos, diz a tua palavra, Senhor. Os teus olhos são como chama de fogo, oricanta, labaia. Meu Deus, meu Pai, não tem nada, não tem como se esconder do Senhor. Nenhum sentimento, nenhum pensamento, Senhor, está escondido, porque o Senhor vê tudo. O Senhor vê tudo, meu Pai, sem precisar de raio-x, sem precisar de ultrassom, sem precisar de aquele aparelho que faz a tomografia. O Senhor, meu Deus, vê tudo. Deus vai operando agora, Deus vai libertando agora, vai libertando agora, vai queimando agora esta dor. Olha essa pessoa aí, Pai, unge aí esta água com sangue poderoso, esta peça de roupa, Senhor, essa pessoa da foto, oripa, labastéria, visita agora, curando, libertando, pessoas que estão no UTI, internados, entubados, entre a vida e a morte, da vida com abundância, meu Deus, agora, em nome de Jesus, glória, glória, meu Deus e meu Pai, visita agora, pessoas que sofreram acidente, e estão lá no UTI, meu Deus e meu Pai, visita agora, Senhor, aquela pessoa que sofreu acidente, e ela está em estado vegetativo, Pai. Meu Deus, tem misericórdia. Meu Deus, tem misericórdia. Toca naquela pessoa que está em estado vegetativo, oricanta, labastéria. Aquela pessoa que não tem nenhum movimento, nenhum sinal de vida. Ela só está respirando pelos aparelhos do médico. Oripa, labasto, decai. Ripa, labastéria. Tem alguém clamando aqui por alguém que está assim. Meu Deus, visita agora. Senhor, meu Pai, devolvendo os movimentos, a fala,
a audição, a visão para aquela pessoa que está lá naquele leito. Meu Deus, Tu tem poder de dar a vida. Tu tem poder, Senhor, de restituir os movimentos daquela pessoa. Meu Deus, toca agora, em nome de Jesus, na pessoa que está paralítica. Raço declama, Adriasto decanto decoma na súbia. Aquela pessoa, Pai, que não está ouvindo bem, ou que está surda, aquela pessoa que perdeu a visão, ou está perdendo a vista devido a algum problema, quem sabe o diabetes, está fazendo perder, meu Deus, a Tua visão. Oh, glória, Senhor, toca agora. Meu Deus, toca agora. Meu Deus, toca nesta vida. Vai dando a cura, vai dando a libertação. Meu Deus, faz essa pessoa falar, essa criança, essa pessoa que não consegue colocar os Teus pés direito no chão. Meu Deus, meu Pai, toca agora, normalizando, Pai, meu Deus, os pezinhos desta criança, para que essa criança consiga andar. Meu Deus, o Senhor já fez um milagre, dois milagres, eu creio assim, eu já vi o Senhor fazer através da oração, aqui na live, e na cidade de Aramina também, aquela criança que foi curada. Senhor, meu Deus, tem pessoas e crianças que estão assim, não consegue colocar o pé direito no chão. Meu Deus, passa a gota do sangue poderoso agora, sobre os pés desta criança, sobre os pés desta pessoa, para que ela venha pisar normalmente no chão, e venha andar normalmente em nome de Jesus Cristo. Oh, glória, para a glória do Teu nome. Meu Deus, começa a arrancar o câncer. Meu Deus, começa a tocar nos caroços. Meu Deus, começa a tocar nas feridas. Meu Deus, começa a tocar onde está a dor, aonde está a infecção, a inflamação. Meu Deus, vai tirando agora com as Tuas mãos esta bactéria que está no organismo desta pessoa, lhe prejudicando, lhe causando dor, lhe causando febre, lhe causando incômodos, até mesmo fraqueza física. Senhor, meu Pai, como nasce o decanto, decoma na súbia lapaia. Toca agora, toca agora. Eu posso sentir a Tua glória nessa tarde. Ei, palabassúria, a Tua presença visitando cada pessoa. O inimigo está furioso, mas o sangue de Jesus tem mais poder. Ele não queria que nós estivéssemos aqui orando, mas eu creio que nessa tarde tem pessoa sendo visitada, tem pessoa sendo curada, tem pessoa sendo liberta das amarras do diabo, das garras de Satanás. Em nome de Jesus Cristo, Rianda Lapaia. Meu Deus, meu Pai. Senhor, eu creio que o Senhor está visitando alguém nessa tarde, que estava muito necessitado. Quem sabe pensou em tirar a tua vida. Meu Deus, mas o Senhor já está aqui dando livramento, tirando esse desejo mau do coração desta pessoa, do pensamento dela. Meu Deus, vai queimando agora, vai queimando agora. Sai, Satanás. Sai desse corpo, demônio, legião do inferno, sai agora. Sai, espírito da enfermidade. Sai, demônio da macumba, pega a tua bagagem. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Em nome de Jesus, vai embora, Satanás. Vai embora, Satanás. Vai embora desta vida. Sai do pensamento dela. Sai do corpo dele. Sai do corpo dela. Em nome de Jesus Cristo, orienta lá, Pai. Meu Deus, vai libertando agora. Eu creio que o Senhor está libertando. Eu creio que o Senhor está libertando. Eu creio que tem vida sendo liberta. Liberta da macumba. Liberta da macumba. Meu Deus, da enfermidade. Tira essa dor agora. Tira essa dor do estômago. Tira esse mal-estar. Tira essa tontura. Tira essa dormência. O formigamento. As dores do corpo. O mal-estar da coluna. A dor da coluna. Meu Deus, queima agora em nome de Jesus. Queima agora em nome de Jesus. Deus maravilhoso, toca com a tua mão cheia de poder e virtude. Toca com a tua mão cheia de poder e virtude. Tem gente sentindo a tua presença na tua casa onde está. Tem gente que está chorando, meu Pai, porque a presença do Senhor está muito forte. Ripalabassúria, está impactando a vida dela. Raço decai. O Senhor está renovando vidas nesta tarde. Sim, meu Deus, eu creio, e clama, limpando o coração, tirando o peso, tirando a opressão, tirando a ansiedade. Meu Deus, tira também a insônia, tira a depressão desta pessoa, liberta dos remédios controlados, dos antidepressivos. Senhor, faz a obra, Senhor, faz a obra, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Controla a pressão dessa pessoa que está desregulada. Queima o diabetes, o colesterol, a pneumonia, o problema pulmonar, o problema do coração. Visita o coração, visita os rins, visita o pâncreas. Vai limpando, vai tirando as pedras, os cálculos renais.
Meu Deus, tira agora, queima agora o problema do intestino. Esse intestino, ó Pai, que não funciona. Meu Deus, e meu Pai, toca agora nesse órgão que está paralisado, oriclama, que volte a funcionar, em nome de Jesus, em nome de Jesus de Nazaré. Meu Deus, vai fazendo a cirurgia. Essa pessoa que o médico falou que vai ter que amputar parte do teu corpo, porque está infeccionado, porque a infecção está generalizando, está subindo para outra parte do seu corpo. Meu Deus, o Senhor tem poder de curar esta pessoa e deixar a medicina confundida. Oripalabasteri me clama, abençoa, Senhor. Meu Deus e meu Pai, os profissionais de saúde, abençoa, meu Pai, os caminhoneiros, médicos, abençoa as autoridades, os prefeitos, governador, o presidente, a tua família, os pastores, os missionários, os irmãos de todas as denominações, meu Pai, que seja abençoado, a diretoria da igreja Deus e Amor, a fundação Reviver, os contribuintes, os dizimistas da tua casa, abençoa, Basso, declama, meu Deus, cada irmão que tem orado, que tem feito a tua obra através, meu Pai, do Facebook, do YouTube, ó Pai, meu Deus, meu Pai, continua usando o teu povo, oripa, labastéria, como instrumento nas tuas mãos, para ganhar almas para o teu reino de glória, Senhor, aleluia. Abençoa aqueles que estão indo pelas ruas, evangelizando, falando do teu amor, orando pelas pessoas oprimidas e enfermas também. Pai querido, dá-nos poder, autoridade, para nós expulsarmos demônios, enfermidades, as obras da macumbaria. Pai, vem nos capacitar com toda autoridade e ousadia para pregarmos a tua palavra e expulsarmos todo o mal em nome de Jesus Cristo, Rianda Lapaia. Meu Deus, meu Pai, venha sustentar cada pessoa em tuas mãos, pessoas que não têm conseguido dormir, pessoas que não têm conseguido ir para a tua casa, pessoas que, Senhor, meu Deus, estão sendo escravizados pelo espírito da enfermidade. Meu Deus, liberta agora, liberta quem nessa maldição que está sobre esta vida. Ai, Manás, tu decanta, sai maldição, sai maldição, sai desta casa, sai desta família, sai de sobre esta vida. Satanás que está usando os vizinhos desta pessoa, sai, Satanás, sai dos vizinhos, sai do patrão desta pessoa, os colegas de trabalho, Satanás está usando. Sai agora, em nome de Jesus, sai agora, demônio de perseguição, de calúnia, de mentira, sai no nome de Jesus Cristo do caminho desta vida. Meu Deus, queime esse demônio de fornicação, de adultério e prostituição que está usando essa pessoa. Pai querido, Pai amado, o Senhor é Deus de libertação. Toca agora, meu Pai, repreendendo o nervosismo, a falta de paciência. Repreende agora, coloca calma nesse coração. Meu Deus, esta mulher que está nervosa com o seu marido, que não consegue se acalmar, que não consegue falar pacificamente com ele, nem ele com ela. Oh, meu Deus, coloca a paz no coração dos dois. Coloca a paz no coração de ambos, para que ambos tenham paz um com o outro. Meu Deus, tem misericórdia, Senhor. Toca agora, visita agora o ombro dessa pessoa que está doendo. Senhor, visita agora a coluna onde está o desvio, aonde está a enfermidade, aonde está a infecção, a dor, o câncer dos ossos desta pessoa. Queima o câncer dos ossos, queima o câncer do sangue. Repreende o câncer, meu Pai, que essa pessoa está na cabeça, que essa criança tem na cabeça. Meu Deus, liberta agora em nome de Jesus. Liberta agora em nome de Jesus. Sai tumor canceroso, sai todo vírus do HIV, sai vírus do Covid, sai vírus do Covid, sai agora tumor cerebral, sai agora cegueira espiritual, sai agora fraqueza física, sai agora todo desânimo desta vida, sai agora toda falta de apetite. Meu Deus, liberta essa pessoa do jogo, liberta essa pessoa dos programas mundanos da internet e também da televisão. Coisas que não edificam, coisas que só trazem peso e opressão e angústia sobre a nossa vida. Meu Deus, vai libertando. Meu Deus, vai libertando das amarras do diabo. Vai libertando, Senhor, e canta, Labastéria, em nome de Jesus Cristo, Orianda.
Meu Deus, liberta. Meu Deus, liberta essa pessoa desse sufoco que ela está sentindo. Essa pessoa, meu Pai, que está sentindo um abafamento no peito, pontadas no peito, uma dor terrível. Parece que vai dar um infarto. Parece que vai ter, meu Pai, um infarto fulminante, Senhor. Meu Deus, essa pessoa que estão com as veias entupidas, meu Deus, venha desentupir todas essas veias. Vai passando sangue poderoso, vai passando sangue virtuoso sobre as veias desta pessoa. Meu Deus, vai operando agora. Essa pessoa, o Senhor pode fazer nela o cateterismo sem que ela precise visitar a medicina. Meu Deus, vai secar estas varizes do estômago, essas varizes das pernas, essas veias que estão inchadas. Meu Deus, toca agora nestas veias, queimando todo inchaço, em nome de Jesus Cristo. O inchaço das pernas, das mãos, essa pessoa que está com ácido úrico no corpo, meu Deus, que tem reumatismo de gota, essa pessoa abaço decanta, que ela está sofrendo para poder locomover as tuas pernas. Tem doído os pés, tem doído as pernas, os braços, as mãos, não pode pegar peso. Meu Deus, cura esta pessoa agora, liberta esta pessoa agora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Sai todo mal, sai toda dor, sai toda doença, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Sai agora em nome de Jesus. Meu Deus, vai tocando na garganta, aonde está a dor de dente, dor do maxilar, dessa pessoa. Meu Deus, queima agora, queima, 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 Senhor, vai queimando também o espírito da exaltação, da vanglória. Meu Deus, vai queimando agora, Pai, dá-nos humildade, a mansidão, a temperança, molda o nosso caráter, a nossa vida. Queremos ser moldados todos os dias, importa que o Senhor cresça e nós venhamos diminuir. Importa que o Senhor apareça e nós venhamos desaparecer, meu Deus e meu Pai. Em nome de Jesus, oripa la bastéria. Meu Deus, meu Pai, vai renovando agora a saúde, restaurando o pulmão, restaurando o útero, queimando a esterilidade desta pessoa que quer ser mãe, este homem que quer ser pai, da condição, da saúde, para que tenha os seus filhos saudáveis, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Meu Deus, vai operando agora, livra do eclâmpse, livra esta mulher que vai ter o seu bebê, dá o livramento para ela e para a tua criança também, prepara tudo o que ela precisa em nome de Jesus. Prepara tudo o que ela precisa em nome de Jesus. Meu Deus e meu Pai, que o Senhor venha nesse momento, ó Pai, queimar estas feridas da cabeça, essa pessoa que está tendo queda de cabelo, tontura, enjoo, essa pessoa, meu Deus, que está, Senhor, meu Pai, até mesmo, meu Deus, escutando um zumbido no teu ouvido, Pai, repreende agora em nome de Jesus a diabetes, Senhor, o bronquite, queima agora a sinusite, meu Deus, tira agora esse mau cheiro que essa pessoa sente nas tuas narinas, meu Deus, queima agora, limpa agora, em nome de Jesus Cristo, de toda infecção, de toda enfermidade, enfermidade, meu Pai, infecção de urina, queima agora, vai queimando essa dor, esse sangramento, meu Deus, toca agora, fazendo cessar esta hemorragia, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Toca com a tua mão, visita, Pai, esta pessoa que está orando com fé, ela está crendo no milagre, meu Deus. Paizinho, atende o nosso clamor, nós não somos nada, nós somos barro, mas tu és o Deus que cura, tu és o Deus que liberta, raço declama, é o Senhor que faz o milagre acontecer, nós estamos apenas orando, meu Deus, mas quem opera, quem faz o milagre é o Senhor. Toda honra e glória para ti, meu Deus, faça para a glória do teu nome, tira essa dor para a glória do teu nome, tira esta infecção, esse caroço, esse câncer para a glória do teu nome, repreende essa macumba para a glória do teu nome, meu Deus, põe essa pessoa de pé, levanta ela da cama para a glória do teu nome, liberta ela do vício para a glória do teu nome, em nome de Jesus Cristo, meu Deus, dá ânimo para essa pessoa se levantar dessa cama agora, fazer o teu trabalho, cuidar da tua casa, ela mastúbia, canta, arabe, essa pessoa que nem trabalhar, ela não quer ir, Satanás quer que ela perca o emprego dela, está fazendo de tudo, mas o sangue de Jesus tem mais poder, dá ânimo para essa pessoa ir trabalhar,
Dá ânimo para ela levantar da sua cama. Dá disposição, meu Deus. Toca agora nos seus nervos. Toca agora na sua pele, na sua carne. Toca agora nos seus ossos, em nome de Jesus Cristo. Que saia toda a enfermidade. Que saia toda a dor do corpo. Saia todo o peso satânico. Sai toda a opressão maligna. Sai desta vida em nome de Jesus. Sai agora, em nome de Jesus. Sai agora, em nome de Jesus. Sai, em nome de Jesus. Sai, sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus tem poder. E o sangue de Jesus tem poder. Cai por terra toda muralha. Cai por terra toda barreira. A ligação que essa pessoa está esperando receber, que ela receba a resposta, que ela tenha a direção do Espírito Santo naquilo que ela precisa. Abre as portas, dá vitória, renova, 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 renova agora, meu Deus, traz avivamento para a fé dessa pessoa, em nome do Senhor Jesus, liberta de todo o pecado, dá força para vencer o pecado, o inimigo, o mundo, meu Deus, queima essa dor de cabeça agora, queima essa dor de cabeça agora, essa dor nos olhos, sai, em nome de Jesus, sai, em nome de Jesus. Amém, Jesus, glória a Deus. Meus irmãos, pode procurar a sua enfermidade. Eu já recebi minha vitória, glória a Deus. Aleluia. Eu já recebi minha bênção, oh, glória, aleluia, Senhor. Muito obrigada, Jesus. Aleluia, eu achei que eu não ia nem conseguir orar, meus irmãos. Aleluia. Você aí, irmã, que vomitou, sentiu ânsia de vômito, está curado. Coloca aí o que você recebeu na hora da oração. Escreve aí o que você sentiu na hora da oração. Procura a tua enfermidade. Você que está na cama, deitado, levanta e coloca aí, me levantei, recebi ânimo. Você que está no vício, joga o cigarro, a bebida fora e coloca aí, joguei fora. Eu creio na minha libertação. Amém, tem irmãos que crê na ligação, vai receber a ligação em nome de Jesus. Eu já estou curada, já estou abençoada. Eu entrei para orar, eu achei que eu não ia conseguir orar. Né, irmãos? Acho que é por causa do calor. Aí como eu tinha almoçado, né? Amém? Aí eu comecei a sentir aquele mal-estar no estômago. Amém? Muito mal-estar mesmo. E eu achei que eu não ia conseguir orar. No meio da oração, estava sentindo muito mal. Achei que eu ia ter que sair correndo aqui. Amém? Mas graças a Deus, o Senhor repreendeu o mal-estar que eu estava sentindo. Glória a Deus. Não estou sentindo mais nada. Glória a Deus. Amém? Glória a Deus, Deus já me curou, já me abençoou, né, meus irmãos? Glória a Deus, a Celiana diz que não está sentindo nada, glória a Deus, ela diz que Deus curou ela, coloca aí do que Deus te curou, irmã Celiana, talvez a irmã colocou, nem vi, sobe muito depressa os comentários, coloca aí, qual que é a benção que você recebeu na hora da oração, amém? Glória a Deus, a Diná sentiu aí a presença de Deus, que maravilha, escreve aí, amém? A Esther Tito, senti muita força para orar e chorei. Olha aí, renovada, recebeu forças para poder orar. Que bênção de Deus. Que bênção de Deus. Amém? A nossa irmã Zélia Maria, no início da oração, sentiu uma dor muito forte no peito e não consegui nem ficar de joelho. Sentei, repreendi, a dor passou em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu creio que o diabo estava lutando aí para nós não orarmos. Mas nós oramos, né, irmão? Se eu fosse olhar para o que eu estava sentindo, eu não ia orar. Amém? A Lucimara está mais animada. Glória a Deus. Que bênção de Deus. Que bênção de Deus. Amém? Coloca aí o que você sentiu. Você que vomitou, sentiu ânsia de vômito. Você que recebeu a cura. A Joineide Silva. Ontem na hora da oração fui curada de uma dor na volta da minha perna. Glória a Deus. A Eloína sentiu arrepio durante a oração. Glória a Deus, quem quer aceitar Jesus, coloca aí também, eu quero aceitar Jesus, quem quer voltar para Jesus, põe aí, eu quero voltar para Jesus, a Rô Souza também sentiu a presença de Deus, a Ayrton sentindo muita paz no coração, amém, glória a Deus, a nossa irmã Simone foi renovada, graças a Deus, né, graças a Deus, a nossa irmã Renata Freire se chorou, arrepiou muito, e ela crê que Deus curou ela. Só para confirmar a vitória, vou para a médica receber minha resposta da cura. Amém. Glória a Deus. A ele, Edilene, estou muito bem da coluna. Glória a Deus.
Maria Helena sentiu a presença de Deus, a Cristina também chorou e teve força para orar. Glória a Deus. A nossa irmã Josevânia Abreu estava desanimada e o Senhor deu ânimo na oração. Amém, glória a Deus. Que bênção do Senhor. Amém. A Irene recebeu muita alegria. A Camila está voltando para Jesus, que maravilha. Glória a Deus. A Jurema declarou pela fé que os pés da minha neta já está curada. Deus fortaleceu e vai ter força para caminhar. Eu creio que em breve a tua netinha já está andando normalmente. Glória a Deus. A Andréia sentiu o Espírito Santo na oração e creio na cura da minha mãe e da minha irmã. Amém. A Flávia Rodrigues ontem estava com ansiedade e angustiada, mas na hora da oração Jesus deu o livramento e eu estou bem, graças a Deus. Aleluia. Mauro Sérgio também quer voltar para Jesus. A Ana Cleia. Ah, tá. Cris Ferreira, senti sair um peso do meu corpo, senti a presença de Deus e as palavras da irmã na hora da oração veio como uma flecha no meu coração. Chorei muito. Glória a Deus, que bênção. Adriana, Deus curou ela. Lucas também está voltando para Jesus, eu vou orar com vocês. Amém? Glória a Deus. Aleluia. Levanta a mão vocês que querem reconciliar com Jesus. Diga assim comigo. A Jurema foi curada ontem. Levanta a mão vocês que querem reconciliar. Diga assim: Senhor Jesus, neste momento eu me reconcilio com o Senhor. Me perdoa pelos meus pecados. Me dá força para voltar para a tua casa e obedecer a tua palavra. Amém. Que Deus dê força e graça para todos aqueles que estão voltando para Jesus, que estão reconciliando com Jesus. Que bênção de Deus. Agora eu vou orar com quem está aceitando Jesus. A Gisele Nascimento, irmã, na hora da oração, senti meu estômago se mexer e aquele mal-estar. Ivani Santos, quero voltar para Jesus. Deus vai te dar força para ficar firme. Glória a Deus. A nossa irmã Socorro sentiu enjoo, muito enjoo na hora da oração. Deus estava operando no estômago de vocês. Amém? Foi por isso que vocês sentiram, meus irmãos. Né? A Celiana sentiu a presença de Deus. Amém. Tem alguém para aceitar Jesus? Muitos já reconciliaram. E tem alguém para aceitar Jesus também? Glória a Deus. A Renata Freire quer aceitar Jesus, é isso? A nossa irmã Silvana Lima recebia pela fé a cura interna. Recebeu uma cura interna. A Janete ficou com sono na hora da oração e abrição de boca. Isso é opressão, irmã Janete. É Deus libertando de opressão a tua vida. Amém? Muita opressão na tua vida, mas Deus está libertando. Ô, glória, né? Nesse momento, meus irmãos, vocês que querem aceitar a Jesus, glória, levante a sua mão aí, repete comigo. A Conceição Souza passou o mal-estar que ela estava sentindo. Conceição estava sentindo mal-estar, o mal-estar foi embora. Levanta a mão você que quer aceitar Jesus, diga assim: Senhor Jesus, neste momento eu te aceito como Salvador da minha alma, me perdoa pelos meus pecados, porque eu creio que o Senhor Jesus é o Filho de Deus que ressuscitou para me salvar. Amém. Glória a Deus. Os irmãos estão perguntando aí como que faz para ver no YouTube. No YouTube? Peraí. A Denise e a Lúcia, minha pressão estava baixa, mas agora eu creio que já estou curada. Amém. Lá no YouTube, eu ainda vou marcar o dia de eu fazer ao vivo, né? Por enquanto eu só estou salvando. Aí vocês têm que ir lá no YouTube. Coloca Alessandra Custódio, tem todos os vídeos lá, né, meus irmãos? Que eu salvo lá, tá bom? Logo, logo aí eu vou ver se a semana que vem ou na outra marcar os dias para me orar lá também, né? Separado aqui do Facebook, né? Não tem que colocar nos dois lugares junto, porque eu não tenho aquela câmera própria, né? Se tivesse aquela câmera própria, dava para orar nos dois. Mas como é só a câmerazinha ali do celular, então a gente faz só, tem que fazer, dá para fazer só num, né? A Maiara chorou na oração e ela crê que Deus visitou ela. Amém. Glória a Deus.
Eu creio, né, que Deus visitou, Deus tirou pensamentos ruins de pessoas aí, amém? Não foi só cura, não, Deus tirou pensamento ruim, Deus aliviou a mente de pessoas aí que estavam com a mente perturbada, amém? Tinha pessoa aí com a mente perturbada, Jesus repreendeu os maus pensamentos, amém? Glória a Deus, que Deus abençoa, né, meus irmãos? Hoje eu recebi um milagre também, ô glória, tô abençoada também, em nome de Jesus, né? Amém, irmã Camila, estaremos orando por você, né? Glória a Deus, por todos, né, meus irmãos? Amém? Agora os irmãos que aceitaram Jesus, reconciliaram, procura uma igreja que prega a palavra da verdade, ore, leia a Bíblia todo dia, né? Para você estar fortalecido, conhecer a Deus mais e mais, e a vontade dele para a tua vida também. Amém? Um abraço para todos, nós vamos ficando por aqui. Lembrando que à noite nós estaremos com vocês, trazendo a palavra de Deus. A partir das 22 horas, né, nós já estaremos trazendo a palavra do Senhor. Tá bom, meus irmãos? Deus abençoe. Fica com Deus. A paz do Senhor, a paz do Senhor e a paz. Espera aí, irmã Janete está dizendo que ela recebeu a cura da sua perna. A cura da sua perna. Amém. Amém, irmã Eva. Deus abençoe. Amém, irmã Sueli. Deus abençoe a tua vida. Glória a Deus. Deus abençoe. Paz do Senhor, a paz e a paz de Cristo. Fica com Deus, meus irmãos.